E aí, gurizada, Luiz Tamioso falando, LT Motovlogger, Farroupilha, Rio Grande do Sul, Brasil. Primeira voltinha gravada com a NMAX 160. Para quem não viu meu vídeo anterior, substituindo a PCX DLX 150 da Honda, que era a minha scooter anterior. Vamos nós! Um abraço aí para todos os assinantes do canal. Luiz Tamioso, LT Motovlogger. Cumprimento a todos os novos assinantes. E manda aquele abraço apertado para os mais chegados. Sem esquecer também da turma especial do nosso grupo de WhatsApp. Amigos e motovloggers, do qual eu, Luiz Tamioso, Alex Barbosa e Fábio do Escape no Cerrado Motovlog, fazemos a administração conjunta. E já estamos pegando a manha da bichinha da Red Baby, nossa nova motoca 2 do canal. Então, pessoal, nesse fim de tarde, vamos para alguns salves especiais, né? Salves devidos. O primeiro deles para Mabel da Paz, de Salvador, Bahia, Bahia de Todos os Santos, Mabel da Paz. A Mabel foi o seguinte, eu mandei salves num vídeo recente e o critério que usei foi olhar quem tinha comentado em pelo menos um dos três últimos vídeos. E não é que ela comentou nos meus três últimos vídeos, eu fui esquecer de inserir o nome dela. Logo dela, eu acho que foi ela e mais uma pessoa, fora, vamos dizer, tirando fora o Alex, o Fábio e o nosso grande amigo lá baiano, Marcelo Faria, e o Sandro e alguns outros mais antigos, que é certo que eles sempre estão no canal, como eu sempre estou no canal deles. Enfim, salve Mabel, beijão, viu? Tá pago, salve especial para você. O terceiro salve para ela que tá com um canal bem bacana, um canal diferente, uma proposta diferente. Não é moto, não é carro, não é tecnologia, mas é para falar de um assunto que muita gente julga delicado, é um tabu, para falar das relações humanas em relação ao sexo, dúvidas, dicas, como ela mesmo diz, a minha amiga Lê Miller, acho que se TV, né? A Lê Miller TV. Se escreve Muller, mas se lê Miller. Espero não estar enganado. Lê Miller TV, com assuntos relacionados à sexualidade humana, tabus. Vamos entrar aqui. Tabus, ou como ela mesmo diz, as indiretas bem diretas. Um salve então para ler Miller TV. Também fiquei de dar um salve para ela, aquele salve special. Então, pessoal, movimentado o trânsito hoje, solzinho de fim de tarde, a temperatura deve estar em torno de 14 graus agora aqui. O outono chegou com frio, chegou com tudo.
mais um pouco pelo externo aqui. Vamos ver quanto é que o bichinho faz aqui subindo com o tio Lu pesadão. É, 66, 67. Tá bom. Partir de mobilidade. E também continuando salves, aquele salve especial para uma nova amiga que eu conheci, Ro Neves. Ro Neves, que tem duas lives diárias, pela manhã e à tarde, se não me engano, à tarde ocorre às 17 de manhã, é às 10 ou às 11, hein? Olha, eu acho que é às 11 e às 17 ou 18. Então, aquele salve especial para Ro Neves. Gente finíssima, gente bacana, muito legal. Olha que bacana, duas moças andando de moto, que coisa inédita. Uma numa bis, as duas numa bis. Hein? Vamos fazer um peguinha? Acho que não, porque ela tá falando com alguém aí. Acho que não vai dar peguinha, mas vamos dar uma de Ney. Vamos botar uma pressão, porque aqui é nós que manda, botando uma pressão. Primeira já foi. Segunda, tio Lu não quer brincadeira. Em homenagem a essa passadinha dupla, em homenagem ao Ney CB500F, que faz tempo que eu não falo dele. Abração, peludão, melhoras. Quando fizer cirurgia, que dê tudo certo de novo, tu vai ficar um homem metalizado, robotizado, com uma coluna artificial. Mas é assim, é um ciborgue, Ney CB500F. Okay, eu acho que o vídeo já tá ficando 11 minutos, já passou, eu vou dar uma cortadinha. Né? Essa foi a volta com a Red Baby. Né? Mostrando o painelzinho, já me pediram para mostrar. Então tô baixando a cabeça aqui para a câmera pegar. Ela é bem dura no calçamento, hein? Ó, pode ver como tá trepidando. Nesse ponto, se você quer conforto absoluto, não compre essa motinha com cara de esportiva. Compre uma PCX. Agora, se você quer fazer curva como um demônio, aí você compra uma dessa. Valeu, pessoal. Um abraço para todo mundo. Dei salves especiais no vídeo de hoje para pessoas que, por algum motivo, eu prometi, porque fiz alguma bobagem ou porque estão merecendo. Aquele abração especial. Bom final de semana. Espero que Deus esteja do lado de vocês. Fui!